Agora a gente vai falar do Empório Cultural, é a mais completa livraria de toda a região. A gente está aqui com a Daniela, vai passar dois livros para a gente. O que, que tem de bom hoje para a gente, Daniela? Olha, aqui embaixo tem A Origem, Dan Brown, é R$ 49,90. É um lançamento, é um livro de mistério. E logo aqui em cima, um livro do John Green, é um romance, também é lançamento desse mês. E ele sai bastante também. O preço dele? R$ 34,90, legal. Ó, lembrando que aqui você encontra uma papelaria completa também. Tudo que você precisa, você vai encontrar aqui no Empório Cultural. Tem também livros infantis e também brinquedos infantis. Bom, a gente tá aqui no Bauru Shopping, no piso térreo. Tem mais em dois endereços, né? Temos uma unidade na Getúlio Vargas e uma unidade no Boulevard. Telefone daqui? 3234-8191. Empório Cultural, tem que conhecer.